Esse aqui, meus amigos, é o teclado K630W da marca Redragon. Temos aqui coisas a mais, o manual, a peça para tirar as teclas do teclado, os switches extras e o cabo. Esse é o cabo, eu achei o cabo bem curto. Essa é a minha tentativa tentando tirar a tecla para digitação. Toma aí um SMR para quem gosta. Vamos para os LED. Para você trocar a forma dos LED é só apertar FN2, F9. Você consegue mudar as formas das cores. Vamos para a nota final. Baseado no preço que foi 220, um ponto que eu achei meio triste desse teclado é que ele é alto demais. Ele é bem grosso. Então é bom ajeitar aí o teclado de uma forma que não doe. Eu dou uma nota 8.6.